Dor de cabeça ao acordar podem ser duas coisas. A primeira hipótese é a desidratação. Pois é, nosso corpo durante a noite faz uma limpeza de toxinas lá no sistema nervoso central e ele utiliza água. Quando o seu corpo não tem água o suficiente, ou seja, está desidratada, no dia seguinte terá excesso de toxinas e aí a dor de cabeça vem. A segunda hipótese é disfunção na ATM ou bruxismo. Sabe aquele hábito de ranger os dentes à noite ou apertar? Pois é, ele está atrelado à dor de cabeça ao acordar.